I'm the one early morning in the dark. Know you wanna. Tirei o Alok e a Romana às 5h30 da manhã da cama. Pra vir aqui fazer foto. É, gente, ó, mas valeu 8, a pena. Quer dizer, carregou, mas é 8h30 da manhã e a gente tá aqui até agora. E agora a gente vai lá tomar café. A gente vai tomar café da manhã com a nossa amiga. Sim, verdade. Olha a vista aqui. Maravilhoso, a gente rodou tudo aqui pra fazer algumas fotos e vídeos. Olha que lugar lindo, gente. E ó, o pessoal aí também acorda super cedo. Say hello to Brazil. Cafezinho da manhã maravilhoso com essa vista aqui. Agora a gente vai fazer umas fotos e vídeos na piscina. Aí ó, o making of do vídeo.